Faltam 3 dias para você escolher quem será o próximo prefeito e os vereadores da sua cidade. E para garantir a tranquilidade do eleitor, o Tribunal Regional Eleitoral promete tolerância zero contra a boca de urna, o uso ilegal do poder econômico e as ameaças de milícias e traficantes. Mas o TRE também tem de lidar com situações de última hora, como a que está acontecendo em Nova Iguaçu. Marcelo Castilho está na sede do TRE no centro. Marcelo, boa tarde. Que história é essa que a votação pode ser no papel na cidade da Baixada? Boa tarde, Cláudia. Boa tarde a todos. Pois bem, o Superior Tribunal Eleitoral decidiu que o TRE do Rio deveria inserir o nome na lista de candidatos a prefeito de Nova Iguaçu do democrata Rogério Leitão. Isso porque o TRE do Rio não havia inscrito Rogério na disputa eleitoral. Isso porque tanto democratas quanto o PMDB disputam apoio do PR, o Partido da República, na eleição daquele município. Assim sendo, com a decisão do STE, o PR teria 2 candidatos a vice-prefeito, o que geraria muita confusão. Os partidos, inclusive, podem até recorrer dessa decisão. O PMDB já anunciou que a candidata a vice-prefeito de Nelson Burnier agora foi trocada. Será a médica Daniele Nicolazina, que pertence também ao partido. Ou seja, o PMDB abre mão de ter um vice indicado pelo PR. Mas essa decisão pode acontecer de ser revogada a qualquer momento. E isso gerou aqui um grande corre-corre no TRE do Rio. O presidente do TRE, o desembargador Luiz Sveiter, informou agora que foi criada uma força-tarefa para inseminar as 1.750 urnas eletrônicas que serão usadas na votação em Nova Iguaçu. E caso não dê tempo para que todas essas urnas sejam reprogramadas, aí sim Nova Iguaçu teria no domingo a votação no sistema antigo de cédulas de papel. E enquanto isso, na cidade de São João da Barra, no norte do estado, a Polícia Federal investiga se o candidato do PMDB a prefeito está envolvido no esquema de compra de votos. O caso já deu muito o que falar e, inclusive, colocou a atual prefeita na prisão. A Polícia Federal investigava há menos de um mês a prefeita de São João da Barra, Carla Machado, e os candidatos que são apoiados por ela na eleição deste ano. Gravações feitas com autorização da Justiça registraram encontros onde seriam negociados supostos acordos políticos em troca de dinheiro e de cargos num provável futuro governo municipal. Segundo o delegado Paulo Cassiano, a estratégia era convencer candidatos da oposição a desistirem de participar da eleição. O propósito, no fundo, era o de manipular o resultado das eleições e a liberdade do povo de São João da Barra em decidir escolher os seus candidatos de maneira livre. A prefeita Carla Machado e o vereador Alexandre Rosa, que é candidato a vice-prefeito, foram presos. Os dois juntos pagaram uma fiança de R$ 110 mil e agora vão responder ao processo em liberdade. O candidato a prefeito Neco também está sendo investigado pela polícia. A prefeita de São João da Barra, que está no segundo mandato, admitiu que se encontrou com um candidato da oposição, mas disse que foi uma reunião normal. De fato, nada ocorreu, que o candidato está lá até hoje, não saiu do partido que estava, continua com os adversários. Então eu acho que isso foi uma grande armação. São João da Barra fica no norte do estado do Rio. A cidade ganhou importância econômica recentemente, depois que o empresário Ike Batista decidiu construir um porto e criar um polo industrial no município. Ele deve investir R$ 80 bilhões até 2025. A população, que hoje gira em torno de 30 mil habitantes, deve chegar a 250 mil. Segundo o Tribunal Regional Eleitoral do Rio, as eleições vão acontecer normalmente na cidade, o que não afasta a possibilidade dos candidatos serem punidos no futuro. Depende da apuração dos fatos, se há realmente envolvimento de eventual candidato da atual prefeita. Isso pode inclusive gerar abuso de poder econômico, abuso de poder político, que venha a gerar a cassação do registro ou a cassação do diploma através de ação proposta pelo Ministério Público ou por coligação contrária.